meninas, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é o mesmo dia do vídeo anterior, tá, gente? Eu resolvi limpar esse móvel e botar ele aqui. Ele era aquele que era dali de cima, ó. Ali de cima. Aí, por enquanto, a gente não vai colocar no lugar, não. Aí, eu tava pensando em colocar ele lá na sala de jantar com os copos, com as coisas, mas vai ficar muito complicado, né? Então, resolvi deixar ele aqui nesse cantinho, que não atrapalha em nada, né? Aí eu vou botar os copos, vou botar as coisas aqui, né? Vai ficar aberto? Vai, gente. Mas toda vez que a gente pega sempre alguma coisa aqui, eu sempre passo uma aguinha, porque tá aqui, né? Fora dos armários. Aí eu vou lavar. Tô botando até pra cá os copos, ó. Vou lavar aqueles copos lá. E vou trazer pra cá, ó. Eu acho que vai ficar bem legalzinho, ó. Olha só o espaço que deu, ó. Acho que não vai atrapalhar não, gente, ó. E fica melhor, né? De melhor acesso pra gente aqui, os copos. Our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pulls us from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, every shot from the top. Running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. Running wild.
feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Pronto, meninas, tudo limpinho por aqui, ó. Aí eu não tô colocando as plantinhas ali não, porque minhas plantinhas estão muito feias. Eu falei com vocês, né, sobre formiga. Aí eu tô deixando elas ficar mais bonitinhas pra poder botar aqui e botar lá na mesinha, né. Aí aqui eu dei uma sacudida no sofá, mais criança de férias, né, gente. Ela gosta de ficar ali sentadinha vendo os desenhos dela. Aí eu só dei uma sacudidinha, daqui a pouco eu vou botar ela pra tomar um banho. Mas aí aqui tá tudo limpinho. Só falta baixar a cortina. Aqui na sala de jantar também, ó. Tá um pouquinho escuro por causa do sol, né, gente? Já é parte da tarde por aqui. Aí aqui entra bastante sol. E eu tô com vontade de voltar a cortina pro lugar. Vocês viram que eu nem passei o paninho na janela, né, gente? Não passei porque eu quis lavar, porque tava muito sujo aqui. Mas nas janelas eu não vou mexer, não. Porque marido, final de semana, vai mexer mais ainda ali, ó. Mas essas cadeiras tava precisando, gente. Tava que era gordura pura. Aí eu só vou passar um paninho aqui na pedra da janela, mas no vidro eu não vou mexer, gente. Até porque ele não tá muito sujo, não. Aí vou passar um paninho ali. Os copos que já secaram, eu vou botar no móvelzinho ali que eu mostrei pra vocês, né? Que eu limpei, gente. Que gordurada tava aquele móvel. Aí aqui, gente, eu lavei também a porta, lavei por dentro e aproveitei e joguei uma água por fora. Aí o que caiu ali no chão eu só raspei, eu não lavei não. Tá muita poeira por aqui, tá uma ventania e eu vou deixar pra lavar aqui a varanda outro dia. Então eu dei uma abafada aqui na poeira, né, puxei com rodo ali e tá bom aqui, gente. Não vou mexer lá fora por enquanto não. Meninas, acabou que Mariane foi lá pro quarto brincar e eu vim passar aqui um cheirinho, ó. Eu tô precisando aspirar esse sofá, gente. Mas eu tô esperando o marido acabar ali com a bagunça na cozinha, né? Porque é muita poeira. Aí eu vou esperar ele terminar ali. Ó, tudo limpinho por aqui. Baixei aqui as cortinas, ó. Aí eu deixo a cortina assim, ó. Meio abertinha, né? Só de noite que eu fecho. Aí eu tenho que tirar esse rodo daqui, ó. Tá tudo limpinho, gente. Aí eu tô achando que eu vou botar a cortina. Ai, vou botar e quando for o dia que ele for mexer, sábado, nem sei que ele vai mexer, pra colocar o revestimento ali, aí eu tiro a cortina, né? Que aí depois eu tenho que limpar a janela. Vou passar um paninho nessa mesa, abrir as cadeiras ali, baixar essas banquetas. Vou ver se ainda tá molhada, né? Se tiver, eu passo um paninho. E vou tirar já aqueles copos de lá pra botar aqui pro móvel, porque já deve tá seco, porque tá batendo sol lá, ó. Thank you.
pronto, meninas, solzinho já tá batendo com força aqui, ó. Ai, ai, pronto, já arrumei aqui, deixa eu mostrar pra vocês como é que eu deixei. Olha, meninas, eu faço sempre uma fileira, ó, com os copos, que é melhor de achar, ó. Eu tenho que comprar mais copos pra mim, gente, só tô com esses aqui de vidro, essas xícaras aqui. Aí ficou assim, ó, também não vou tumultuar muita coisa aqui não, né, que aí dá mais trabalho pra poder limpar, né. Essa xícara aqui, ó, lindinha, né, meu filho que me deu, Juan. Aí eu boto, eu sempre deixo aqui, ó, certinho aqui, gente, olha isso. Ela coube certinho ali, ó. E eu não resisti e coloquei as cortinas, gente. Nossa, dá outra cara com cortina. Não tem como ficar sem. Eu já tava agoniada sem cortina aqui, né? Até porque de noite, lá fora dá pra ver tudo aqui dentro, né? Porque o vidro fumê, assim, ele só bloqueia a visualização durante o dia, assim. Lá de fora, quem tá lá fora não vê aqui dentro durante o dia, né? E a gente vê lá fora. E de noite é o contrário. A gente não consegue ver lá fora se a luz estiver acesa, aqui de dentro e lá de fora apagada, né? E aí quem tá lá fora vê a gente. Acho que vocês me entendem, né? E quem também tem janela assim sabe, né? Aí, meninas, ó, aquelas garrafinhas ali de Mariana, eu deixo ali mesmo, que é com água, né? Eu sempre deixo água assim pra ela no alcance dela. E tá tudo arrumadinho por aqui. Tirei o paninho ali que já tava sujo, ó. Aí ficou assim, gente. Tá tudo limpinho, graças a Deus, ó. Eu tava doida pra arrumar logo, essa parte aqui da casa, porque, ó, é uma parte que a gente tá sempre em contato, né? É, o dia inteiro, praticamente, cozinha, sala de jantar, então tava muito empoeirado. Enquanto a gente não arruma, a gente não sossega, né, gente? Ai, ai, que paz. E como vocês viram, já mostrei pra vocês, né? A sala toda limpinha. Ai, gente, que maravilha, ó. Muito bom. Ó, chega, fica fresquinho, né? Quando a gente lava o chão. Nossa, fica muito bom.